E agora, para você, as informações esportivas aqui na sua TV Assembleia. Nós vamos começar destacando o Tiradentes, que vive a expectativa da reunião de hoje do Superior Tribunal de Justiça Desportiva. É o caso do Tiradentes com a Portuguesa, que lançou uma jogadora irregular no jogo que foi realizado aqui em Teresina. Então, expectativa aí da galera do Tiradentes, porque o Tiradentes pode ficar com o direito de finalista da Série A2 do Brasileirão Feminino e também com uma vaga na Série A da temporada 2018. Agora vamos falar do handebol. O handebol de areia cresce aqui em Teresina. A galera vem mandando ver na modalidade. Vamos conferir. O handebol de areia já é presença certa nesta quadra, no Parque Lagoas do Norte. Marília Lustosa, atleta e treinadora de base, destaca como importante o momento desta modalidade. A gente já tem uma grande demanda de participantes, a maioria dos atletas hoje joga tanto quadra como areia, e fora a criançada que está vindo e que está participando das escolinhas. E hoje é uma competição que envolve tanto o segmento masculino como o feminino. Isso, é feminino e masculino. A gente tem duas equipes do IFP, IFP e GPHP, e as meninas do FA, que também jogam quadra, e agora aderiram também o handball beach. Neste domingo, dentro da programação dos 3 anos do parque, equipes masculinas e femininas participaram de um festival de handball. Na disputa masculina, a equipe do IFP foi campeã. Um dos atletas é Ítalo Mateus, 2 metros de altura, que acaba de chegar de viagem, onde ganhou experiência com atleta da seleção brasileira. Fiquei uma semana lá em João Pessoa, treinando com a seleção brasileira de handebol de areia, e serviu muito de aprendizado, pois tem cara lá de 10 anos, 15 anos de experiência, e eu comecei em 2014, então a experiência foi... só somou na minha vida como atleta de handebol. O handebol feminino também tem crescido no estado. Numa disputa acirrada e com muita rivalidade, as meninas da FAR venceram a equipe do IFP. A gente está com déficit nos treinos, estamos treinando com a quantidade baixa, mas o entrosamento do time é grande e a vontade de ganhar maior ainda, e aí juntando uma coisa com a outra, resultou na vitória do campeonato. Na realidade a gente joga mais quadra, mas os treinos de areia estão começando, né? Aqui no Piauí a gente está começando essas competições de areia. Como as meninas têm um entrosamento muito bom na quadra, a gente consegue esses bons resultados na areia. A modalidade vem crescendo em todo o Brasil, não só quadra, mas areia agora também. A galera vem jogando handebol. E a Confederação Brasileira de Handebol passa por um momento difícil, falta de patrocinadores, mas a modalidade segue conseguindo respirar e multiplicar o seu número de praticantes. Agora vamos falar do futebol de base, o campeonato sub-13, que foi realizado esse final de semana lá no campo do Planalto, do Satélite. Vamos ver um pouquinho. Olha aí para você, rodada semifinal da Copa Zona Leste Sub-13 de futebol. Barreirinha 0, Bate-Gol 2, Planalto Uruguai 9, Fábrica de Craques 1. Estão classificados para a final, Bate-Gol e Planalto Uruguai. Essa galera que vem fazendo futebol legal, futebol com a garotada. Aí você está vendo, é a Copa Zona Leste Sub-13, categoria Sub-13 no futebol. Bem, agora vamos falar da Copa Piauí. A Copa Piauí começa mesmo dia 16 de agosto aqui em Teresina. Até agora, o jogo de abertura River e Flamengo, que deverá ser realizado no estádio municipal Lindolfo Monteiro. A propósito do River, o time tricolor segue treinando e contratando jogadores. A Copa Piauí só permite a inscrição de 12 jogadores de fora, de outras praças. O River já contratou praticamente os 12 jogadores que têm direito para a esta competição, que começa dia 16 contra a representação do Flamengo. É isso aí, é a sua TV Assembleia incentivando todas as modalidades esportivas. Valeu!